Eu sempre tive uma vida muito tranquila. Eu sempre bu busquei melhorar, me enxergar como eu realmente era, o que me fazia feliz. Oi, gente, bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos à nossa casa, o Enelife TV é a minha casa, é a sua casa. Hoje nós vamos falar aqui de uma mulher sensacional. Ela vai trazer pontos da vida dela, o que mudou na vida de Juliette do BBB 21 pós a fama. Fica aqui comigo que você vai ficar sabendo tudo. Antes de começarmos esse vídeo, quero convidar você a vir fazer parte da minha comunidade. Quero agradecer as 14.500 vidas que estão aqui junto comigo, que estão fazendo essa história junto comigo. Então, por favor, se você ainda não faz parte da nossa comunidade, seja muito bem-vindo, se inscreva aqui. Nós estamos presentes aqui todos os dias e é um grande prazer fazer com você essa interação, ter você aqui construindo a minha vida, construindo essa história, e eu espero estar junto com você, trazendo o melhor do que acontece no Brasil e no mundo. Esse canal tratamos de entretenimento, tratamos de novidades, de tudo que está acontecendo no mundo e na mídia, e a gente traz aqui para você. Juntos, vamos ouvir o que Juliette tem para falar sobre seus sonhos. Quais eram os seus sonhos antes da fama? Como está você agora? Fala pra gente. Abra o seu coração, Juliette, que a gente precisa te ouvir. Eu sempre tive uma vida muito tranquila. Eu sempre bu busquei melhorar, me enxergar como eu realmente era, o que me fazia feliz. Eu não era de idealizar muita coisa. Eu sempre tive o pezinho muito no chão. Eu não era eu não era adolescente que sonhava com um príncipe encantado, com a vida perfeita. Não. Eu tinha um pezinho no chão. Então, eu acho que isso me fez buscar me conhecer de verdade, e aí eu me sentia mais segura e tranquila. A Juliette vai falar pra gente como realmente ela é. Nós conhecemos uma Juliette que ficou 100 dias, 101 dias na casa, né? Mas nós temos uma Juliette que as amigas trazem pra gente. Nós temos uma Juliette que a equipe mostra pra gente. E quem realmente é a Juliette? Nós já conhecemos essa Juliette? Essa Juliette que se mostrou na casa do BBB é realmente a Juliette? Fala conosco. Eu acho que todo mundo me conhece. Eu sempre tenho essa impressão. Eu chego em qualquer lugar, eu acho que você me conhece e que é minha melhor amiga. Eu acho que sim, deu pra ver muita coisa do que eu sou, porque eu enfrentei coisas lá dentro que eu enfrento aqui fora, que todo mundo enfrenta. Aquilo ali é um laboratório do que a gente já vive aqui. Então, as situações, elas me provocavam a agir como eu agiria aqui fora. E eu tentei mentalizar que aquilo era minha vida. E que eu precisava vencer todos os desafios que ela me apresentava. Então, eu acho que eu tenho muitas outras coisas que não foram testadas lá dentro, mas deu para ter um pouquinho de cada, de algumas situações. Então, eu acho que dá para conhecer um pouco, mas a percepção total é bem maior. Existe a possibilidade do ser humano ter várias verdades? Qual é a sua verdade? Nós vamos ouvir um pouquinho da Juliette. Qual é a verdade da Juliette? Ela é essa mulher que resolve tudo na hora, não deixa nada para depois, que vai lá, que resolve, que esclarece tudo, como se mostrou dentro da casa do BBB? A Juliette se tornou uma pessoa de referência para o Brasil. Uma mulher referência para essas mulheres, principalmente a mulher nordestina, assumiu totalmente a referência da Juliette como mulher forte que é, passou pra gente essa força, essa garra que ela tem. Nós precisamos, o Brasil, o ser humano, precisa de referência. A mulher nordestina assumiu totalmente a Juliette como uma referência de vida. Conta pra gente, Juliette, qual é sua verdade? Eu sempre fui assim, de resolver tudo. A minha estrutura familiar, ela é bem complexa. O meu pai tem 4 filhos do primeiro casamento, minha mãe tinha a mim e minha irmã, que faleceu. Então, pessoas totalmente diferentes, então, e muito amor. Eu sempre tentei resolver tudo por amor, de verdade. Eu preciso lutar pelo que eu acredito. Eu não vou desistir dos meus irmãos, eu não vou desistir da minha família, eu não vou desistir da minha vida, das minhas escolhas. Então,
Para mim isso sempre valeu a pena. Eu acho que a gente, o homem, vale a pena. Eu fico muito feliz em saber que, no fundo, apesar de todas as questões que tentam nos fazer desacreditar na gente, ou no homem, ou nas coisas boas, isso me provou eu ter conseguido vencer e ter ganhado a admiração que as pessoas querem sim coisas boas, que elas também não desistem. Então eu fiquei muito feliz. Eu, caramba, então dá certo. Dá certo, então esse é o caminho certo. Me lavou a alma um pouco. Eu não era tão ingênua assim, é verdade. O que eu acreditava é real, as pessoas querem isso. Então foi muito bom. Eu espero que esse sentimento só cresça, mas eu fiquei bem com isso, fiquei feliz. Gente, agora que você já conhece um pouquinho mais da Juliette, essa mulher que se tornou fenômeno no Brasil e no mundo, fica ligado aqui com a gente, se inscreva aqui no canal, ative o sininho. Nós estamos presentes aqui todos os dias e é um grande prazer ter a sua companhia junto comigo. Beijo no coração, muita luz na caminhada, a gente se encontra. Tchau, tchau. Aqui, sempre.